Muito, muito boa noite. Estamos chegando com Viola Caipira. Hoje, quarta-feira, essas duas feras aqui, Humberto Viola e Luiz Fernando. Boas noites, tudo bem os dois aí? Boa noite, Tonhão. Certinho? Prazer revê-lo. Nossa, prazer é nosso, né? Faz tempinho que nós não se via, né? Não se cruzava. Boa noite. Tá bom, Japa? Tranquilo, bem, bonito. Vai, bonito, gostoso. Meio gordinho. Amanhã fica um pouquinho mais velho. Amanhã tem festa, né, Humberto? Tem. Rapaz, tem festa. Mas até meia-noite não, hein? Até meia-noite não. Depois da meia-noite podemos comemorar. É, se Deus quiser. Quase 60. Não, é, tá quase, não, rapaz, sentado você tá, né? 39. Tá, você é novinho. Novinho. É novinho. De carreira ele tem 39. Sou de 83. 83. 83. Você é mais novo que eu? Lá, registrava com 10 anos depois. Né? É bom. Está aí hoje recebendo aqui os meninos, né, de Tambaú, Humberto Viola e Luiz Fernando, eles que comandam a viola, né? Eles que fazem a festa, que são pessoas especiais e todo mundo gosta, todo mundo admira o trabalho de vocês, como foi que aconteceu na live de 15 anos da TV Net, que eles também participaram. Hora que os dois começaram a cantar, parou todo mundo, né? Acho que vocês foram o terceiro ou quarto a cantar. Foram embora, não foram? Ah, não. Você lembra? Lembro. Você não bebeu lá, né? Lembro. Tomei um chopinho, né? Tomei um chopinho, usina do Malte, né? Chopinho, usina do Malte, rapaz. É bom, né? Gostoso. Obrigado, usina do Malte, pelo patrocínio lá, né? O chopinho. É, o chopinho da usina do Malte. Ele não mandou hoje, eu liguei pra ele. Não mandou hoje. Um litrinho, não vai dar pra levar. Aí, nossa, nós trazia. É, aí, foi verdade, né? Esqueci disso. Então, vamos lá. Vamos começar com música? Humberto Viola e Luiz Fernando aqui no Viola Caipira de hoje. Vamos lá, Humberto. Vamos fazer uma Matheus Matias? Ô. Oh. Modão, hein? Frente a frente. É isso aí, vamos lá. Nós precisamos conversar, decidir o que vai ser. Se é uma briga de momento ou separação, você tem que me dizer. Quero ouvir a sua voz me falando frente a frente o que vai ser de nós. O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber que vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que resolver se me quer ou vai abrir. A indecisão me mata, você tem que decidir. Se teu amor acabou, diz pra mim. Mas não me deixe assim, sei. E vou passar um mau pedaço, vou sofrer. Mas com o tempo vou parar de enlouquecer. É pior te perder. Diz que está na hora deste jogo se acabar. Se é pra ficar assim, prefiro terminar. Mesmo te amando, posso te dizer adeus. Humberto.
O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber que vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que resolver se me quer ou vai abrir. A indecisão me mata, você tem que decidir. Vai, se teu amor acabou, diz pra mim. Mas não me deixe assim, sei. E vou passar um mau pedaço, vou sofrer. Mas com o tempo vou parar de enlouquecer. É pior duvidar de perder. Diz, está na hora deste jogo se acabar. Se é pra ficar assim, prefiro terminar. Mesmo te amando, posso te dizer adeus. Adeus. Maravilha! Humberto Viola, Luiz Fernando, hoje é moda de copo cheio demais. Hoje é moda de viola. Estamos olhando as palavras, né? Olhando as palavras é bom, né? É bom demais. Tem como olhar, senão não consegue cantar, né? Não, você não sabe. Por que você escondeu aí? Não, tomando uma aguinha, né? Aguinha? Deixou pois é da mesa hoje? Ô, homem sem vergonha, hein? Oh, deixa eu mandar um abraço, Marcelinho Coradelo. Você conhece, Marcelinho? Marcelinho Coradelo, Santa Rita do Passa Quatro. Um abraço, Marcelinho. Um abraço, Marcelinho. Falou que tá com saudade de vocês. Ô, rapaz, nós precisamos fazer um programa lá com você lá, rapaz. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Os talentos de Tambaú, né, Marcelinho? Ah, tem um que tá cantando, ele tá assistindo nós. Quem? Ô, pessoal, esse você conhece? É grandão, biteludo. Ah, Rony. Hã? Não. Ô, pessoal, é grandão, maior que o que Humberto. Lá tem um baú também. Toca a viola, rapaz. Meia arranhada. Nosso grande amigo, Vitor Violeiro. Então, meu amigo. Ô, Vitor. Um abraço, Vitor. Boa noite aí. Vitão tá aí curtindo nós. Obrigado pela audiência, irmão. É que um dia nós vamos trazer o Vitão aqui. Trazer o Vitão aqui no Vila Caipira. Ano passado ele já veio, esse ano nós vamos trazer de novo, né? É, traz ele. A Mara gostou do... Gosta, a Mara adora. Ele é grande demais, né? Nossa. Ele é maior que o Humberto, né? Humberto é grandão. Mas o Vitão é gente boa, adoro ele. É, quem mais aqui? Marcelinho, o Luiz Fernando Zanetti. É, ele pediu mãe de carvão aqui. Mãe de carvão, vamos fazer. Quem mais aqui? Tem mais aí, Mara? Com o meu aqui também. Meio pra lá do que pra cá. Você não tá enxergando, tomou. Eu não tô. Quantas pingas você tomou até agora? Uma? Acabou, a Mara esqueceu de buscar. Tem que tomar antes da janta, tem que tomar um aperitivinho. Senão, né? Não sai nada das palavras. Quem? Quem pediu mensagem do além? É o Vitor Violeiro. Rapaz, já começou a apelar também, já, Vitor? Começou a apelar, olha, pelo amor de Deus. Será que ele canta essa? Sai. Ele sabe? O Vitão sabe cantar essa, será? Eu acho que ele canta também, né? Ah, então, o dia que você vir aqui, você vai ter que cantar. Vai cantar ela, lança, né? Um desafio pra ele depois. É verdade, Vitão. O dia que você vir aqui no Viola Caipira, você vai ter que cantar mensagem do além. Vou cantar pra você hoje, mas você vai cantar pra nós, hein? Se Deus quiser. Ah, vai ter que cantar. Ei, meu Deus do céu. Hoje, Humberto Viola e Luiz Fernando. Será que a Maiara e o... tá assistindo nós lá também? Provavelmente, Maiara. Um abração pra vocês, Santa Rita Passa Quatro. Aí, Santa Rita Passa Quatro. Quem tá assistindo nós também é o Nino Zampolo. Conhece o Nino Zampolo? Nino Zampolo. Conhece o Nino Zampolo e Tambaú? Aqui, ó. Apareceu aqui, ó. Conheço esses dois. Dois desde a época que chamava Beião em japonês. Quem que era o Beião? Adivinha. O Beião e o japonês, não.
Como é, por que Beião em japonês? Ô, Mara, explica aqui pra nós como é que é, perguntaram com quem dupla que vinha cantar hoje, como é que você explicou? Japonês é o amigo dele, aquele quase que não bebe. Humberto gosta, né? Só eu que levo a fama, né? Ei, mas por que? Conta essa história aí, Beião e japonês. Fala aí, Humberto, você que é o Beião. A dupla era... Porque, você era o Beião? Ou... Não, era Humberto Viola e Luiz Beião. Não, Luiz Beião. Beião e japonês, o que é o Beião? Beião ficou pro Humberto, dançou. Mas ouvi, você tem o... na São Cristóvão, que lá foi, era de 1900 e bolinha, né, rapaz? Vocês viram o vídeo seu. 1996. Você era novinho, né? Ah, eu... 96, quantos anos? Nós estamos em 2022? Faz anos pra caramba. 20 mais 16 anos. Ah, faz tempo, hein? Ah, 30 e poucos lá, vai fumaça. Eu tinha 26 anos, galera. 26 anos? 26 anos? É? Então já era velho já. 23. É, 23. Era mais 23, novo a foto. O vídeo, essa era novinho. Era 23. Era novinho. Japonês canta. Aí tem muita gente falando assim, nossa, o japonês lá de Tambaú vai cantar. Eu já nunca vi japonês cantar. É difícil achar japonês, né? Ó, que cantando. Que canta é difícil. Olha, eu falo a verdade pra você. Pessoalmente, nunca vi. Eu gostava quando ele tocava nos borracheiros. Na época dos borracheiros lá em Tambaú. E o Zé Pavani também tocava, né? Você lembra do Zé Pavani? Zé Pavani. Ele tá assistindo nós aqui, tá assistindo... ó. Ô, Zé Pavani, abração pra você, Zé Pavani. Na época dos borracheiros, vocês cantavam lá o Tanaka, né? Tanaka. Olha, você muda o Tanaka em todo lugar que ele tava lá em Tambaú. Aí eu era novinho. Na região que eu tava, você era novinho. Você tocava, você tocava contrabaixo e cantava também. É, cantava. Fazia umas partinhas lá, junto com o Zé Maurício, o Dirceu, o Hernani, Zé Pavani. Zé Pavani. E passou um monte de gente lá no Plo Ratiro, hein? Saudoso dos borracheiros. Pedro Boi. Zé do Saques, saudoso Zé do Saques. Zé do Saques, hein? Em toque tem bastante. Ele falou, o Nino pôs aqui em toque, tem bastante. Ah, vamos parar de prosseguir, vamos de música. Vamos lá. Toca duas em seguida aí. Vamos lá. Que Humberto Viola, Luiz Fernando, segura aí, Zé Pavani. Pediram Mãe de Carvão, né? Luiz Fernando Zanetti, né? É isso. Vamos lá, vamos fazer Mãe de Carvão pra ele, Humberto? Vamos lá, bora. Vamos lá. Montado no lombo da louca saudade, deixei a cidade e voltei pro sertão. Fui ver minha casa na velha fazenda, o rancho, a moenda e o velho galpão. Cheguei de mansinho olhando pro lado, meus olhos pararam de tanta emoção. Passei a cerquinha do arame farpado, o angico encorpado me olhou do espigão. Na porta do rancho, berrente a soleira, esbarrei na roseira, levei um arranhão. A linda roseira de rosas vermelhas puxava a orelha do filho Fujão. Passei a saleta e fui pra cozinha, no canto ainda tinha o velho fogão. Olhei pra parede, meus olhos pararam e meus pés ficaram pregados no chão. Revi na parede um rosto traçado, que há tempos passados eu fiz de carvão. O tempo e a chuva molhou o reboque e fez um retoque com tal perfeição. Me fez eu criança envolto na manta, no colo da santa segurei suas mãos. Seus olhos estavam radiantes de brilho, segurando o filho e dando a benção. Fechei os meus olhos, rezei para ela, pintada na tela da minha ilusão.
Mãezinha querida, meu grande tesouro, você é de ouro e não de carvão. No mundo onde ando, de longas estradas, eu sei, não sou nada sem sua proteção. Ô, mãe de carvão, saudoso Lírio Leão, hein, Humberto? Vou fazer a moda agora, Humberto, sabe de quem? E quem? Vitor Violeiro. Ô, Vitão, ó, promessa, hein, próxima vez que você vir aqui na TV Net, você vai ter que tocar essa moda aqui, cantar essa moda, hein? Mensagem do Além. Faz ela pra você agora, vamos lá. Um dos hinos saudosos é rico, né? Música, divina música, que me envolve neste momento, através dessa mensagem, meu eterno agradecimento. Luz, amor e paz. Onde estou, sou mais feliz do que fui até então. É verdade, aí se diz, aqui se tem consolação. Que eu tenho é pra dar. Quem quiser pode pedir. Meu desejo é ensinar uma lágrima a sorrir. Quero ser sua esperança, luz, consolo e verdade. Quem espera sempre alcança paz e amor na eternidade. Esqueça toda essa dor. Tristeza, o meu mundo é de esplendor. Vem contemplar esta beleza. Não há razão para temor. Tenha mais fé nos dias seus. Do além. Quero ser sua esperança. Quem espera sempre alcança paz e amor na eternidade. Esqueça toda essa dor. Não pense mais nessa tristeza. Meu mundo é de esplendor. Vem contemplar esta beleza. Não há razão para temor. Venha mais fé.
Meu Deus, é de arrepiar, né? Moia essa palavra. Pode boiar, não tem problema não. Você é boa, hein? Tá com vergonha porque você falou pôr copo d'água aí? Se não molhar as palavras, não consegue cantar. Depois de uma música harta dessa, nem pegou então, o tom original ainda. O Vitão pôs aqui, ó, tem que baixar 25 tons. Então ele vai cantar por quê? Ué, que você vai cantar o quê, ô Vitão? Baixar 25 tons, rapaz, tá louco? Baixar 25 tons, vai ficar mudo. Meu Deus do céu. Quem mais aqui? O Zanetti falou pro Nino Zampou, pro Nino, ó. O Zé Pavani colar aqui, vem pra cá, canta uma coisa aqui. É verdade, Pavani. Ô Zé Pavani, faz tempo que não canta uma moda junto, hein, rapaz? Não, faz tempo que eu não te vejo, falar a verdade pra você. Faz tempo também que eu vejo o Zé Pavani. Sumiu. Acho que, como é que é? Que tá com medo do Covid? Nossa, deve tá com medão do Covid, hein? Sumiu o homem, rapaz. Sumiu. Paulinho Perle. Paulinho Perle, beleza, Paulinho? Paulinho Perle, estudei com Paulinho Perle, rapaz. Rapaz do céu. Nossa, não sabia qual era a maior arteira. Se era o Paulinho, se era eu. Eu não tinha nem nascido ainda. Eu tinha nem nascido. O Paulinho também deve ter uns 60, ele vai fumaça. Mas veio que eu, Paulinho. E o Paulinho pediu aqui a Lã e Aladim pra poder voltar aqui. Ó, a Lã e Aladim. Agora vai fazer uma outra dele. Eliseu Belotti. Tá aí. Ô, Eliseu, beleza? Tranquilo? Ô. Quem pneu montou, quem pneu direitinho lá, né? Ah, tá, beleza. Também o Acácio Donizete. Ô, Cassim, beleza. O Cassim. Não, o Acácio Donizete lá da Santa Rita Passaquada, da Estrela, né, moleque? É outro. O Acácio Donizete, Será que o Paulo Petrone tá acordado? Ué. Rapaz. Quem? Não, Belote, tem aqui. O japonês tem que ter uma desculpa pra tomar. Não, tem que molhar as palavras, senão não consegue cantar. Ô, Belote, você é cantor falar. Também, você sabe, se eu molhar as palavras, você sabe que não sai, né? Enrosca, trupica, né? Da tosse. Tem que molhar as palavras. Da garrutil. Será que o pinguço do Paulo Petrão tá assistindo nós? Ele não bebe, ele parou. Parou, né? Parou. Depois da manhã faz 2 dias que ele não bebe. Ele falou que essa semana eu conversei com ele no zap. Falei, pô, Belote, você sumiu? Tô dormindo com as galinhas. Mulher dele tá trabalhando muito. Ah, bom. É que a mulher dele tinha dado um jeito nele, não deu não, né? Vê lá, vai dar jeito naquele homem, que jeito. Não tem jeito. Eu tô dormindo. Lá na Estrela. Ah, a Caça da Estrela. Rapaz, beleza, Caça? E falar em Estrela, eu conheci esse o Beião aqui, como diz o Nino Zampolo. Não é Estrela, não, velho. É Estrela? Foi na Estrela. Você tá fazendo na Estrela? Ah, né? Eu também, de vez em quando. Eu ia curtir as noitadas, à tarde lá na Estrela, quando eu era sorteiro. Era bom lá, né? Não, ia tomar uma cerveja. Tomar uma. Cantar umas modas lá. Foi comer um pão com linguiça também lá na Vendinha? Não, não foi lá, não foi em outro. Naquela época não tinha. Foi no Bar do Juninho. Bar do Juninho. Falar em Bar do Juninho, eu ia muito lá no São Pedro dos Morrinhos. Lá no Bar da Tieta. Você lembra do Bar da Tieta? Do Juninho? Eu não tinha nascido ainda. Você não tinha nascido, né? Nossa, faz. Lá era bom, rapaz. Amarrava cada fogo lá em São Pedro do Morrim. Novidade, hein? Conta outra, Antônio. Conta outra, essa você já nem sabe. Quem tá aqui. Eles vieram aqui faz 2, 3 semanas. Salles Viola e o Tião e o... Salles Viola, trio tradição caipira. É. Um abração pra vocês aí, irmão. Ó. Um abraço pro Salles, coração, hein? Pessoal lá. Pedrão Carreiro. Pedrão Carreiro, hein? Pedrão Carreiro. Um bezerro, né? Entalado. Não, um besouro, né? Um abração pra Ju, a Juliana Zit também tá lá curtindo a gente lá em Ribeirão Preto. Manda seu alô aqui. Fala que você tá aí curtindo o nosso programa, compartilha a nossa live, que esses meninos é fera demais. Vamos de moda? Vamos. Por falar, nós conhecemos na Santa Cruz da Estrela, o Bar Juninho, fazer a música, a primeira música que nós dois cantamos. Essa aqui, ó, Mercedita. Então vai duas em seguida. Pega o bagaço. Beleza, então. Chora a coisa aí. Chora o babu.
Recordo com... O que mesmo? Saudade, seus encantos, mercedita, perfumada, flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci num campo, muito longe, numa tarde. E hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. Assim nasceu o nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor. Assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque eu lhe dei meu coração. O tempo foi passando, as campinas verdejando, a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passado, mercedita, esta lembrança palpita na minha triste canção. Assim nasceu o nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor. Assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque eu lhe dei. Mercedita. Humberto, vamos fazer uma que nós começamos. A dupla Amargurado, lembra? Quando pô, essa foi, faz segunda, foi, lembra, faz ela também, né? Faz. Eliseu Belotti, pra você, meu companheiro. Beleza, vamos lá. É feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão, e foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se a meu lado muito sofreste, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda lhe posso ajudar. Obrigado, amigo Tião Carreiro, pelo mostrar estar aqui presente, cantando com a gente.
receba essa homenagem do fundo do nosso coração, por tudo que você representa em nossa música sertaneja. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado e muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos. Mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda lhe posso ajudar. Saudou o Tia Correio Pardinho amargurado. Entra em Cosquenta, hein, senhor? Rapaz, esse é um modão, hein? Oxe, essa é música demais, né? Amargurado, a gente faz o quê? Bebe uma, né? Bebe uma. É, toma aí. É, deixa eu mandar um abração, Felipe Valentim, lá em Descalovado. Rony Felipe, Felipe Rony, você conhece eles já? Felipe Valentim? Conheço. Rony Felipe? Conheço. Eles cantam uns modão, bom demais, né? Modão também. Ô, oh, abração pra você, Rony Felipe. Menino. Valdir Ligabó, você conhece essa fé? Valdir Ligabó, rapaz, tá vivo ainda, Valdir, rapaz? Tá vivo. Abração, Valdir, faz tempo que não te vejo, rapaz, saudade de você, irmão. Oh, tá Dir... cantando os modão ainda, né? Ei, cantor do esse dia era pra ele vir aqui, ficou com vergonha. Por que vergonha, Valdir? Ah, joga a mão, rapaz. O Valdir, de primeiro, faz tempo que eu não vejo cantar, mas de primeiro cantava o Amado Batista, né? Então, é. É? Agora não sei se você canta, mas acho que engasgou, né? Eu nunca mais vi ele, rapaz. Eu também faz tempo que eu vejo ele. Ana Paula Santana e o Pedro Santana estão aí curtindo nós. Ô, beleza, abração pra vocês. Um abraço pra vocês, obrigado pela audiência, hein? Nelson Avelar, teve aqui ontem. Nelson? Ô, Nelson, rapaz. Nelson e Thiago, eles vieram, eles cantaram o sertanejo e depois, ontem, eles fizeram viola caipira uns mês passado. E depois, ontem, eles vieram no programa da Mara cantar rock and roll. Olha que diversidade. Rapaz do céu. Dupla sertaneja, eclético, tanto rock eclético, e sertanejo. Parabéns, irmão. E deram um show aqui ontem, viu? Deram um show. Deixa eu mandar um abraço para Conceição Oliveira, pediu Boate Azul. Boate aquela Azul. Aquela que fica nas beiras do Mogi Guaçu, né? Meu amigo Tafarel. Tafarel Teixeira. Ê, Tafarel. A Dani. Dani Flor. Um abraço, Dani. Fernanda Prado. Também a Delaine André e o Luciano Violeiro, lá em Santa Rita. Ô, Luciano! Ô, beleza, irmão? Vamos molhar as palavras? Você precisa trazer depois o Luciano Violeiro para fazer umas modas de viola aqui. Ah, precisa trazer, mas tá difícil o Juliano. O Juliano não tá mais em Casa Branca, né? Agora tá meio complicado o negócio aí. Caramba, mas nós vamos aprumar. Ô, Luciano, tem que vir aqui no Tabenete aqui, hein? Vamos pro comercialzinho para não molhar a palavra? Vamos pro comercialzinho, então. E já a gente volta. Demorou. O menino vai morrer de sede aqui. Demorou o comercial? Não sai daí não, que é um minutinho, dá nem tempo de fazer pipi. Que demora o comercial. Viola, viola caipira, combustível de primeira, você pode contar, sempre pronto pra atender você. É só parar, tem conveniência com tudo que você precisar. Rede Maxi Petrol, venha pra cá. Rede Maxi Petrol, tem aquele atendimento. Rede Maxi Petrol, conveniência e combustível, esse é o lugar. Rede Maxi Petrol, sempre pronto pra atender você. What you need, I got it, I got it now.
A Treliarte é uma empresa comprometida com a qualidade e o prazo de entrega. Atendendo Santa Cruz das Palmeiras e região. Treliarte. Lajes treliçadas de H8 até H30. Em lajotas cerâmicas e lajotas em isopor. Poste de alambrado. Blocos de concreto. Vergas, pérgolas. Batedor para rodas. Kit túmulos. Ferros para construções. Ferragens armada em qualquer medida. Sapatas para base de estruturas metálicas. Tubo soldável. Esgoto Tigre, Treliarte, atendendo desde as pequenas obras até obras de grande porte. Rua Roberto Frizanco, 437, na Vila Guilherme. Fone 19-3672-0705. WhatsApp 19-996-187959. Chegamos, chegamos, chegamos. Vamos lá, vamos lá. Oh, meu Deus do céu, aqui é assim mesmo. O que, que é pudim de pinga? Ô, oh. Oh, Rodrigo. Olha pra você ver, rapaz. Falei assim, oh, você Rodrigo, falou em usar pudim de pinga? O que, que é pudim de pinga? Rodrigo é um amigo nosso, trabalha em Tambaú, lá no Le Mans dos Quiavão, lá. O famoso Rodrigo. Nossa, pudim de pinga. Você escutou? Plec, plec. É o Rodrigo japonês. Rodrigo japonês, conhece o Rodrigo japonês? Rodrigo japonês, conheço. Então, é esse é o vulgo pudim de pinga. Pudim de pinga. Mora aqui em Palmeiras, mora aqui em Palmeiras. Oi, Rodrigo japonês, eu sabia que você era o pudim de pinga. O Rodrigo Magnabosco. Magnabosco, é o próprio, é o próprio. Vulgo pudim de pinga. Ah, essa eu não sabia. Essa pra mim é nova, viu? Um abraço para o Eliseu Belotti, está aí curtindo nós. É. A Rosângela Moreira. A Rosângela Moreira é a mãe da Rose Moreira, né? Não? Não? Olha quem é, hein? E chamaram, não sabe nada. Deixa eu ver a carinha aqui. Não, acho que não é, não. Não, é outra, a Rosângela Moreira. Quem mais aqui? Ana Paula Santana e Marcos Mendes Violeiro, lá de Marília. Ô, Marcos Mendes, esse aí deve ser dos bons, hein, rapaz? É, violeiro é coisa boa, né? Violeiro é coisa boa, é dos nossos. Aí é cultura pura, parabéns. Ô, obrigado, Marcos. Obrigado, Marcão. Obrigado pela audiência. Abraço aí, Marcos Mendes Violeiro, lá em Marília, curtindo nós. Rapaz, tá longe, hein? Tá longe, hein, Marília? Longe. Caminhada mais ou menos, né? Não dá pra ir a pé, não, né? Dá pra ir a pé, não? Ah, não dá não, né? Aí não? Outra. Não. Ah, é ruim, né? Tem uma caminhonetona. Vai ir a pé? Pra que a pé? Eu falei em caminhonete, por que cada um vem num carro hoje? Você mora em Tambaú e tá morando na Estrela? Eu não aguento mais esse rapaz, entendeu? Tá apartando um pouco, sabe? Tá apartando um pouco. Ei, meu Deus do céu. É, um. É, tá. Um vem com um carro, outro vem com a caminhonete. Tem artista. É, tem artista que não anda junto, né? Não, fica muito tempo junto no palco. Fica muito tempo, não pode. É, o Kleber Fetri tá aí curtindo a gente também, o Kleber, o Cleiton. Ô, Kleber, Cleiton, beleza? E também o Dair, né? Dair? Dair. Nossa senhora. E também o Durvalino Barbosa. Ô, Durvalino, beleza? Ele pediu desatino. Ô, nós vamos fazer então, ué. Deixa eu mandar um abraço também, nossa, cadê eu aqui? Então vamos de música? Toca a música. Toca a música? Posso mandar um abraço aqui? Lógico que pode. Mandar um abraço para minha mãe, Dona Hilda. Mandar um abraço para minha esposa, a Vera. Tá lá assistindo a gente lá. Não perde um programa. Isso aí, tá dado um abraço. Um abraço aí, pessoal. Tá aí curtindo nós. Isso é bom demais. Então vamos lá. Simbora aí. Carco Bagaço. É a mãe da Mabúsculo. A Rosângela é a mãe da Mabúsculo. Veio aqui também. Deu um show, cara. Então, menina bonita. Então. E canta bem. Canta bem. Agora vem uns dois mal acabados desse aqui. Ornou. E canta bem também. Ornou com o apresentador, né? Ornou também. O apresentador tá acabado também. O Tonhão falou assim pra nós quando nós chegamos aqui que tem 59 anos, né? Rodou murcho, né? 58. Não rodou murcho, não. Oi, tá estragado. Que murcho nada, Tonhão. Conceição pediu Boate Azul, é isso aí? É isso. Vamos aí, lá! Vamos lá de Boate Azul! Música.
doente de amor. Procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na Zona Sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Ô, boate azul! E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Tem gente cantar assim, Tonhão. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher, a flor da noite na boate azul. Boate azul, hein? Humberto, vamos fazer uma moda agora, só pro nosso grande amigo Sales Viola, trio tradição caipira. Oh, vamos fazer um cacique piajé pra ele? Ô, beleza! Essa vai pro nosso grande amigo Pudim de Pinga, Rodrigo Magna Busto também, né? Rodrigo japonês, né? Vulgo Pudim de Pinga. Comprei uma mata virgem, o coronel Bento Lira. Fiz um rancho de barrote, amarrei com cipó cambira. Fiz na beira da lagoa, só para pescar traíra. Eu não me incomodo se me chamem de caipira. No lugar que nós cantamos, muita gente admira.
canoa, fiz de paineira, varejão de Guaiuvira, a poita pesa uma arroba, dois remo de sucupira. Se joga a tarrafa na água, sozinho o homem não tira. Capivara é bicho arisco quando cai na minha mira. Puxo o arco e jogo a flecha, lá no barranco revira. Eu sou grande pescador, também gosto de catira. Quando eu entro num pagode, não tem quem não se admira. No repique da viola, contente o povo delira. Se a tristeza está na festa, eu chego, ela se retira. Bato palma e bato pé, até as moças suspira. Muita gente não conhece o cantar da curruíra, nem sabe o gosto que tem a pinga com sucupira. Morando lá na cidade, não se come cambuquira. É por isso que eu gosto do sistema do caipira. Pode até ficar de fogo, ele não conta mentira. Meu Deus, conta o modão aí, seu. Conta a sua pinga que esse povo não deve estar bebendo hoje. Rapaz do céu. O Eliseu Belotti falou que, né, qualquer coisinha eu tomo uma cerveja. Imagina ele então usando uma moda dessa, né, Eliseu, né? Tá virando... Desculpa pra você tomar uma, rapaz. Ele deve estar virando só aí, hein? A Mara perdeu eu lá, senhor. Eu subi? Você tem que mudar ali. Se não mudar, não vai aparecer eu. Deixa eu achar eu aqui pra Mara, o japonês. Ninguém quer ver o Tonhão. Ninguém quer ver. Agora apareceu. Agora apareceu, tá, lá, tá vendo? Olha lá. Ei, olha a dificuldade, lá, hein? Deixa eu mandar um abraço, meu amigo Zé Churiço. Misericórdia. Ô, Zé Churiço. Olha, rapaz. Zé Churiço, aqui de Palmeiras. Zé Churiço, rapaz. Oh, por que será que Zé Churiço, então? Não sei. Eu também não sei. Quero nem saber também. Hã? Zé Churiço, grande abraço, meu querido. Gente boa pra caramba, viu? Um abraço, Zé Churiço. Uma pessoa fantástica. Escutando os modão aí. Tá lá, curti, né? É, também um abraço, meu amigo Lázaro Prado, lá em São Sebastião do Paraíso. Lázaro Prado, tá longe, hein? Ei, mineiro. São Sebastião do Paraíso. O Carlos Escomparim, acho que é isso aqui mesmo. Lá, acho que é Santa Rita. Escomparim. É isso aí mesmo. Carlos Compari, um abração, irmão. A Civeluce. Civeluce, um abração. Um abraço, irmão. Maicon Giuliati. Maicon Giuliati, deve ser de Santa Rita, né? Maicon, Giuliati é de Santa Rita. Um abração para Claudinha Viana, também o Serjão, lá em São João da Boa Vista. Claudinha Viana, Serjão. Ei, a Claudinha canta, rapaz. Um abração para vocês, São João da Boa Vista. Gente boa pra caramba, Claudinha, viu? O Sérgio, o marido, o esposo dela. Rapaz, gente que pegamos na amizade e gostamos muito deles. Conhecer esse povo aí, ué. São gente boa pra caramba. O Serjão trouxe o Tony Maurinho, lá de Poços de Caldas, pra cantar aqui também. É estilo de vocês. Oh, que beleza. Nossa, beleza. Cantaram os modão aqui, que foi fantástico também. O Maroldi também, um abraço, meu amigo Maroldi, tá aí curtindo a gente.
Olha o que o Nino falou aqui. O Nino também é linguarudo. Não. Ó, tem que ver bem se pode falar ao vivo, entendeu? Já pensou, não? O programa de rádio do Nino. Pode falar. Não, pode, né? Eu não sei, né? É que vocês vieram cada um com um carro, porque era muito perto para vocês vir com o avião que compraram. Ei, Nino, não está adesivado ainda. Não está adesivado, por isso eu não vim com o avião hoje. Meu Deus do céu. A Ana Ferreira, também o Alexandre Naine. A Conceição Oliveira. Um abração para vocês. O Geison Ferreira também. Geison tá Ferreira, meu primo. Anaíne Ferreira, meus primos, rapaz. Você não sabe ler. Meus primos, rapaz. Abração pra Rose Moreira. Rose Moreira. Cantora aqui da terra. Estamos esperando você aqui, Rose. Cantou com a gente na live. Ela falou que não vem mais? A Rose tá mandando um abraço pra Rose, pro Ney. A Rose é o Ney Nunes. A Josi Cleide e o Luiz Piliteiro. Beleza. Lá é Rose Cleide e Josi Cleide. Rose Cleide. As meninetes. E quando a Rose vem aqui, a Josi Cleide é a bailarina. Vai matar eu aí. Quem, Matheus? O Matheus Santana também, um abraço aí. Ô, Matheusão! Pediu o caçador aqui. Caçador. Eles pediram o Mar Amarela. Olha que beleza. Beto Correia. Quem mais aqui? A Rose, onde eu tô? Patrícia Bulhões. Boa noite, estão de parabéns. Gostaria de ouvir Homem de Pedra. Tá. Homem de Pedra é um desenho, né? É. Não, é verdade. Quem mais aqui? Ei, deixa eu mandar um abraço, meu amigo Zé Amaral. Seu Zé Amaral, lá em São Carlos. Sou Zé Amaral. Abraço gente pro pessoal de São Carlos. Boa pra caramba. Rapaz. E o filho dele canta, rapaz. Ou então. A Nayara Amaral. Já veio as par de vez aqui na TVNet. Canta bem falar pra você caramba. Como você disse, tem mais cantor que gente, né? Tem aí, cantor tá brotando, né? Estamos esperando a Nayara aqui de novo. Em breve ela estará aqui fazendo a festa pra gente aqui, cantando umas músicas gostosas, uns modão aqui, gostoso beleza, demais. Beleza, hein? E em breve também tem a Rose Cleide Moreira, aqui no Viola Caipira. Fica dançando, é dança. Quando ela não dança... aqui ao vivo fica escondidinha lá, chacoalha. Sabe o que nós, nos próximos programas nós vamos dar uma inovada? Então, atenção, mulheres dançarinas de Santa Cruz das Palmeiras. Se você se interessar em vir participar do programa Viola Caipira, vir ser a nossa Violetes, estaremos aí com algumas, duas, três, quatro, né? Dançando aqui, cabe, a gente dá um jeito, dança no meio aqui, passa por lá, passa para cá, nós damos um jeito aqui, então nós vamos colocar as violetes, é uma boa, não é? Boa. De shortinho. No Faustão tem, no Ratinho tem, nos outros tem, por que que não pode ter também? Hã? Tem vindo o traje caipira, né? Tem vindo o traje caipira. Ei, meu Deus do céu, vamos parar de falar besteira, já vamos cantar. Tocar música, o Gilson Donizete aqui pediu o Peito Sadio. Nossa, vocês estão enrolados. Hoje o programa vai até 11h30, uma, duas, três. Vê quem pediu desatino, que eu não lembro mais que pediu desatino. Não lembro mais também, ficou lá pra trás. Pediu desatino aqui. Você escreveu no papel. Essa música é linda, hein? Então. Eu escrevi papel? É, oi. Não, tava aqui. Então, pra você que pediu desatino, tá aí. Simbora. Humberto Viola, Luiz Fernando, Viola Caipira, Tiberete. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonado, eu estou desesperado, feito uma estrela sem o céu. Sei que já é madrugada
e meu sono que não vem. Será que me convém sair assim cortando estrada? Conversando com a solidão pra encontrar um certo alguém. Será que me convém ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. E agora como é que é? Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é o doce veneno que me satisfaz. Conversando com a solidão pra encontrar um certo alguém. Será que me convém ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, hoje da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade foi deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é o doce veneno que me satisfaz. Oh, desatino! Pediram Mala Amarela, né? Vamos fazer Mala Amarela, Humberto? Ô, oh, vamos lá. Era 4:30, passava um pouquinho, fosco clarinho, rasgava o varjão. Era o trem noturno que vinha apontando e logo parando na velha estação. Meu corpo tremia, meus olhos molhados, o meu pai do lado e a mala no chão. Beijei o seu rosto e disse na hora: o mundo lá fora me espera, paisão. Entrei num vagão, corri pra janela e a mala amarela do velho catei. O trem deu partida, soqueou bruscamente, ali novamente sua mão eu beijei. Um pouco pra diante vi minha casinha, a minha mãezinha de pé no portão. Ela não me viu e no trem na corrida ouvi a latida do velho sultão. Thank you.
Um certo senhor da poltrona vizinha dizia que vinha do Paranazão e disse também um jeito cortês: é a primeira vez que deixo o sertão. Pedi seu conselho e ele me disse: seu moço, a velhice é dura demais. Eu sou bem mais velho e posso aconselhar, é duro ficar distante dos pais. Eu nunca esqueci o que o velho falou. O tempo passou e pra casa voltei. Quem fica distante jamais se consola. Lá na plataforma meus pais avistei. Esse comovido abracei ele e ela. E a mala amarela meu filho eu não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem. Pra não passar fome a mala eu vendi. Que pena, era minha lembrança, que eu trouxe de herança do seu avô. Mas deixa pra lá, eu vou esquecer, a herança é você e você já voltou. Ei, tem cosquenta, nossa senhora, é bom demais, hein? Então, essa pandemia, rapaz, deixa nós vagabundos de lembrar as letras de música, rapaz. Fez o quê? Deixa nós vagabundos de lembrar a letra da música. Por quê? Esquece, ficou dois anos sem cantar. O que você ficou fazendo? Ficamos trabalhando. Bebendo? Não, trabalhando sem cantar. Eu também fiquei trabalhando. Acordava tarde, não? É, nada. Não, acordo também, acordo cedo, rapaz. 5:30, tô pulando a cama. Tá. Lógico. Deixa eu mandar um abração pro Samuel. Também o Noel, lá da Trilharte. Ô, Noel. Noel tá aí curtindo nós também. Um abraço pro Ilinha, lá da Max Petro. Ê, Rede Max Petro. Patrocinadora forte também aqui da TV Net. O Adilson Bortolão. Ô, Adilson Bortolão. Grande abraço, meu querido. Um abraço pra Angela Baldo. E também um abraço pro Adalberto, da Romania, tá aí curtindo o nosso programa. Nós vamos para um pequeno comercialzinho. Para os meninos molhar a guela. Não sai daí não que a gente volta já já. É um tirim de espingardinha de... É um coisinho de porco. É um coisinho de porco. Ô, Jorginho, é um coisinho de porco. Segura aí que é um coisinho de porco. A gente não demora na dica de nada. A Drogaria Far Melhor em Santa Cruz das Palmeiras trabalha para que os clientes sejam sempre satisfeitos, oferecendo diariamente qualidade e eficiência. Receba os produtos no conforto da sua casa. Disque 3672-1941. Drogaria Far Melhor. Faz bem para a sua saúde. Faz bem para o seu bolso. Duas unidades em Santa Cruz das Palmeiras. Rua Santa Cruz, 657. E Avenida 15 de Novembro, 548. Em Tambaú, Rua Doutor Alfredo Guedes, 311. Em Casa Branca, Rua Coronel José Júlio, 650. No mundo dos negócios, segurança tem nome: SCPC. Informação tem nome: SCPC. Tecnologia tem nome: SCPC. Tranquilidade tem nome: SCPC.
Serviço Central de Proteção ao Crédito. O maior banco de dados sobre análise de riscos e proteção ao crédito no Brasil. Este é um dos serviços oferecido pela Associação Comercial Empresarial de Santa Cruz das Palmeiras. Maiores informações, disque 3672-2302. Chegamos, estamos de volta com Viola Caipira, o japonês, né, que o povo conhece ele como japonês, tá mais para japonês baiano, ceará, até a mistura, né, xinti, como uma que é, sansei, uma vez, nisei. Uma vez nós gravamos um programa, tá até no Face, esse programa, não me lembro, nós estávamos no posto gravando o programa. Aí o cara falou assim, conheceu o Humberto, tocava viola, e ele falou assim, ah, meu parceiro não veio, arrumei um outro aqui, mas é, ele só toca axé, eu que só tocava axé. Não vale nada, hein? Ei, ah, vocês foram lá no Jeitão do Marcelão, né? Fomos Jeitão do Marcelão. Ei, eu vi lá, foi bom demais, né? Bom demais. Bom demais. Marcelão é gente fina pra caramba, gente né? Gente boa, gente boa. Foi pão um negócio lá? Bom também. Tomar uma lá? Não, até que não. Não teve? E pra voltar, como é que foi? Longe, rapaz? É longe, né? Onde quer que foi? Qual é lá? Paulínia. Paulínia. Ah, Paulínia é longe. Paulínia é pertinho, hein? É, mas vai lá. É, tem polícia na estrada, então, né? Então. Ah, tem bastante. Mas, quem bebeu dos dois? Nenhum? Ninguém. Só tomaram chá? Só chá. E chimarrão? Água. Água. Olha. Ah, teve mais gente. Quem mais estava lá? Tava... O dia que nós cantamos. O Dono e Maurinho também estavam. Tava, não? Tava. O Dono Maurinho estava onde estava lá. O Dono Maurinho estava lá. Exatamente. Tinha um pessoal também de Ribeirão Preto lá, o Mestre Toninho, com mais um outro moreno lá que fez o programa com nós lá de. Ele é de Passos, não, de. É de Minas Gerais. Ah, mas é gostoso, o programa dele é legal. É, né? Legal o programa dele. Ei, Marcelão. Jeitão do Marcelão. Jeitão do Marcelão. E aqui é jeitão mesmo. É que nem nós aqui, nós somos simplão. Não adianta nós querer botar terno, gravata. Nós não somos disso, né? Não. Ah, nosso negócio é andar de bermuda. Eu ando de bermuda o dia inteiro. Carção, chinelo? Eu ando de bermuda encardida, camiseta. Sem passar, então, chinelão, e trabalha assim, tô nem aí. E sua mulher já xingou você, porque você usa só porque você quer, porque ela lava, ele fala. Ela lava, não, mas às vezes de vez em quando encarde. Às vezes você fica 3-4 dias com a mesma bermuda, a mesma camisa. É o nosso jeitão, não adianta a gente querer ser mais bonito, mudar. Será que ser mais bonito que os outros? É lá, é o nosso jeitão mesmo, então assim, né, vai continuar até eu morrer. Eu vou continuando sempre. Nem se ganhar na Mega Sena, acho que vai ser do mesmo jeito. Mesmo. Quando eu vou na Serra da Canastra, vai todo ano na Serra da Canastra andar no Jeep lá, meu traje. Você só vai andar de Jeep? É, andar de Jeep. Aí é 3 bermudas. E 2 chinelos, porque se arrebentar um tem outro, acabou. Acabou. Se arrebentar o outro também fica descalço. Cantar parabéns, tipo, amanhã é aniversário de japonês. Rapaz, não me lembro isso aí. É, meu aniversário, Luiz Fernando. Sexta-feira, aniversário da Mara Aleluia. Mara Aleluia, sexta-feira. Vai ficar mais velha. E Humberto faz quando, Humberto? Dia 25 desse mês também? Esse mês também. Oi, então nós vamos cantar os três tudo aqui, fevereiro, ó. Tudo então fevereiro. Vamos cantar parabéns pros três já de uma vez só. Que fazer beleza. 30 anos fazer. De carreira. 30 de carreira? É. Deixa eu mandar um abraço pro Edmar Laureano, tá aí curtindo a gente. Giovanni Denardi, também o Clécio Oliveira. Ô, Clécio. Luiz Antônio lá em Tubi. Luiz Antônio. Tubi. A Neide Helena, o Walter Borges e também o meu amigo Tião do Céu. Berranteiro de primeira linha, viu? Preciso trazer ele aqui de volta. Mandar um abraço pro pessoal do Tubi. A gente tivemos em Tubi, né, Humberto? Com o prefeito lá, nosso grande amigo. Tivemos com o Bira também. O Bira é um dos comandantes daqui da Polícia Militar, da Polícia Rodoviária. Tubi é uma cidade gostosa, né? Ei, Tubi, tivemos. A gente trabalhou muito lá em Tubi também, nas campanhas eleitorais. Deixa eu mandar falar em Tubi, deixa eu mandar um abraço pro Dr. Marcos, lá em Tubi, o nosso advogado da Câmara Municipal Tamaú. Nós tivemos lá com o Maranata. O Maranata. Prefeito de Tubi, grande amigo da gente. Maranata. E eu levei fumo lá.
Ei, meu Deus do céu. Então tá bom. Deixa eu dar um abraço pro Urbano lá, né? Hã? Relógio quebrado pra Josi? Relógio então quebrado pra Josi. É, relógio quebrado pra Josi. Então vamos lá. Então toca relógio quebrado. Ô, Josi, nós vamos tentar fazer. Encerrar. Tem que ir embora, gente. Tá acabando o horário. Dá pra tocar mais duas, hein, diretora? Que hora que é? Ah, toca duas em seguida e depois não encerra. Então beleza. Tenta fazer o relógio quebrado, não é errar, fiola. Mas vai quebrar o meu cuco lá. Esse cuco aí deve ter uns 100 anos. Uai, você comprou ele igual aonde? Ah, era da minha avó Tereza. Vamos tentar fazer o relógio quebrado, Humberto? Vamos tentar fazer um pedacinho dele aqui, vamos lá. Vou contar uma passagem, a vida de dois irmãos, que vivia discutindo a respeito da religião. José, que era o mais velho, tinha sua devoção. Na hora dele deitar, fazia sua oração. O seu irmão Durvalino falava dando risada: deixe de falar sozinho, isso não lhe adianta nada. É melhor você dormir pra acordar de madrugada. Eu não vou perder o sono pra escutar conversa fiada. Um dia José foi embora e pro seu irmão falou: fique com esse relógio, lembrança de nosso avô. E nunca mais se encontraram, e os anos se passou. O relógio desmanchado na parede ali ficou. Essa noite o Durvalinho acordou muito assustado, ouvindo aquelas batidas devagar, bem compassado. Com todos e badaladas, seu corpo ficou arrepiado. Meia-noite que marcava no seu relógio quebrado. Passou a noite nervoso com o que lhe aconteceu. No outro dia cedinho, o telegrama recebeu. Abriu pra ver o que era, seu corpo estremeceu. Dizia que à meia-noite seu irmão José morreu. Saiu o relógio quebrado, rapaz. O cuco aqui do Tonhão. Quebrou o cuco. Pediram Homem de Pedra, vamos ver se sai também. Já fui um grão de areia, todos pisavam em mim. Agora resolvi tomar uma decisão. Não sou mais grão de areia, virei uma pedra bruta. De pedra transformei também o meu coração. De pedra muito dura fiz pra sempre meu destino.
posso construir minha imaginação. O pranto dos meus olhos para sempre envenenei, pra matar seu orgulho e a minha traição. Sou um homem de pedra e não penso mais em nada. Foi o meu sofrimento que me fez ficar assim. Não amo mais ninguém e nem quero ser amado. Agora desse jeito quero ver quem pisa em mim. Homem de pedra que não tem mais compaixão. Não tem alma, não tem nada, nem amor, nem ilusão. E só assim silenciou meu sofrimento. Sou agora uma estátua sem abrigo no relento. Oh, homem de pé. Ei, que modão, hein? Tem que ir embora, hein? Que pena. Semana que vem tem Rose Moreira? Tá confirmado, Rose, semana que vem aqui? Tô esperando a confirmar. Se ela confirmar, tem Rose Moreira na quarta-feira que vem. A mulher bomba, rapaz. Não sei o que ela faz. Todo mundo assiste ela. Que beleza. Também é uma simpatia, viu? É lógico, oh, né? Que beleza. Eles não precisam nem falar, né? Humberto Viola, Luiz Fernando, antes que eu esqueça, manda um abraço, uma boa noite pra minha esposa, minha filha, estão assistindo em casa também, né? Ah, eu tem que mandar, falar, né? Já bebeu, como chama a esposa mesmo? Esqueci. Marta. A Marta, já tomou umas 18. Umas 18 aqui. Você bebeu tomou meio litro de pinga já? Você bebeu uma equipe. Ah, e a Soninha, um abraço pra Soninha, né? Minha irmã Sônia aqui. Minha irmã Sônia, mora aqui em Parmeira, duas ruas pra baixo aí. Duas ruas pra baixo, hein? Ah, é verdade. Vamos comemorar. Sai daí, Mara, da frente da câmera. Fica na frente da câmera, só. Vamos cantar parabéns. Aleluia, amanhã é aleluia. Olha que bonito que é a feira na frente da câmera. É aleluia. Amanhã é aniversário do Japa. A Mara, vem cá, Mara. Vem aqui também. A Mara é sexta-feira. E dia 25, né? É do Humberto. Olha aí, tudo já vem pra cá também, lógico. Pode dar bem pra nós. Tá mal acabado, é o nosso jeitão. É o jeitão da TV Net. Jeitão da TV Net. Tem o jeitão do Marcelão. Pode passar na frente da câmera. Fica aí no meio dos dois. Você já passa. Não, se sentado, você não vai aparecer só a cabecinha. Vai lá atrás. Sem derrubar as coisas aí. Então, parabéns, né? Pro Chapo amanhã. Parabéns, felicidades. Tá? Muito arco na vida. Muito obrigado. Muito sucesso. Parabéns, Berto. Obrigado. Muitas felicidades para você também. Parabéns, dona Mara. Aguentando essa mulher há mais de 30 anos, não é fácil. Eu não sei quem aguenta quem, mas vamos lá. Eu também não. Então vamos tocar parabéns para os três aí. Vamos lá. Parabéns. Você canta em casa. Pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E o parabéns pra você. E o parabéns pra você. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Parabéns pra nós, né? Parabéns pra vocês. Parabéns pro trio aí. E aqui obrigado. Nós temos dois aquarianos e um pesciano. Ainda bem que eu sou virgem. Eu sou de setembro, 2 de setembro. Deixa eu mandar um abração aqui pro Deandro Lima. Lá de Tambaú, Leandro Lima. Hoje o programa tá show. Obrigado, Leandro. Ele pediu um Mato Grosso Matias aqui, se der tempo. A Kelly Poiati também tá lá curtindo nós. A Kelly, Tiagão, um grande abraço aí também, que é Mato Grosso Matias. Vamos lá, e então. E também um abraço pro Thiago Avelar. Estão aí curtindo o nosso programa. Vamos encerrar? Vamos embora? Vamos encerrar com uma modona, um dos sucessos antigos do Mato Grosso Matias. Tá.
chama Triste Aniversário, vamos falar de aniversário, eu vou fazer essa moda aqui. Bertão, obrigado, irmão. Obrigado, eu que agradeço. Muito, muito obrigado. Vez. Japa. Obrigado, Tonhão. Obrigado a todos aí pela audiência. Aqui desde, pessoal de casa aí. Obrigado. Nós conhecemos eles desde quando eles nasceram, né? Então estamos aí. Graças na caminhada junto, desde quando começaram. Gratidão. Obrigado pelo convite mais uma vez. Nossa, eu que agradeço. Sempre um prazer estar aqui. É a primeira vez, Casa Nova. Casa Nova, primeira vez. Casa Nova, primeira vez. Obrigado, pessoal, pelo pedido. Obrigado pela audiência aí. Desculpa as músicas que a gente não pôde fazer. Vamos fazer o triste aniversário do Bato Cruz Batista para encerrar aqui. Vamos lá. E parabéns para você aí, muitas felicidades aí, muito na carreira também. Sucesso vocês já têm e cada vez mais. Bertão, nós temos, graças a Deus, nós temos. Todo mundo todos, né? Se Deus quiser, graças a Deus. O nosso jeitão simprão, nós vamos encerrando o Viola Caipira dessa quarta-feira. Na próxima quarta, com certeza, estaremos de volta. Que Nossa Senhora Aparecida e o Beato Donizete... Até arrepia falar do Beato Donizete, de Nossa Senhora. Abençoe vocês dois, abençoe a nossa casa aqui, a sua casa também. Muito, muito obrigado por nos acompanhar neste programa Viola Caipira. Um beijo no coração de cada um de vocês e até a próxima quarta-feira. Humberto Viola, Luiz Fernando, encerrando nosso programa de hoje. Tchau, gente! Mais duas? Ixi, agora quer matar mesmo. Então vai, simbora! Obrigado, um abraço. Uma coisa à toa, uma brincadeira, pode ser o bastante pra desmoronar um castelo de amor. Foi por um acaso que naquela noite eu cheguei em casa um pouco embriagado, falando bobagem. Você foi me ouvindo e me analisando, e naquele instante vi você chorar e correr pro quarto. Fez a sua mala e depois partiu. Eu gritei seu nome na porta da rua, você nem ouviu. Era por acaso meu aniversário, meus amigos me fizeram festa, cada um quis me cumprimentar. E ao chegar em casa fora do horário, você não lembrou do meu aniversário, preferiu partir e não me perdoar. Eu fazia plano de chegar em casa, te levar comigo, passear pela noite até o amanhecer. Não deu nada certo o que eu pretendia. Você foi embora e deixou de presente a casa vazia. No meio da sala, lembro com saudades, flores perfumadas da mesa enfeitada do ano passado. Você me jurava tanto querer bem. Hoje vai embora e até se esquece dos meus parabéns. Era por acaso meu aniversário.
estar. Meus amigos me fizeram festa, cada um quis me cumprimentar. E ao chegar em casa, fora do horário, você não lembrou do meu aniversário, preferiu partir e não me perdoar. Já é tarde, é quase madrugada, eu não dormi. Você no pensamento a insistir que eu não durma sem falar contigo. Só liguei pra te dizer que eu te amo, que os momentos que felizes nós passamos, se morrer, irá morrer junto comigo. E ao dormir, sozinha estiver em seus lençóis, abrace um travesseiro e pense em nós. Na impressão irá sentir o meu calor. Vá, agora já que eu vi, posso sonhar. Senti nas suas mãos a me apagar, vivendo as paz desse amor. É isso aí, pessoal. Nós estamos encerrando por aqui. Obrigado, Tonhão, TV Net. Obrigado, programa Viola Caipira. Obrigado por mais uma oportunidade. Fiquem com Deus. Até uma próxima, se Deus quiser. Obrigado pelos pedidos. Obrigado pela audiência, vocês. Todo o pessoal que assistiu a gente. Desculpa alguma falha, algumas músicas que a gente não pôde fazer. Fiquem com Deus. Até uma próxima, se Deus quiser. Obrigado, Tonhão. Obrigado, Mara. Como pode os seres como nós viver assim? Eu louco por você, você por mim. Agora tão distante, sem amor. Vá dormir e sonhe com nós dois no paraíso, de mãos dadas caminhando pro infinito e pra sempre desfrutando desse amor. E agora? E ao dormir, sozinha estiver em seus lençóis, abrace um travesseiro e pense em nós. Na impressão irá sentir o meu calor. Vá, agora já que eu vi, posso sonhar. Senti nas suas mãos a me apagar, vivendo a paz desse amor. Valeu, obrigado, tchau, gente, tchau, tchau.